Olá pessoal, mais um Pesca Verdade. No programa de hoje nós vamos utilizar, como a gente falou no programa anterior, a carretilha Quantum Smoke. Antes de começar o programa, eu gostaria de dar uma informação para vocês. No nosso site, no pescaverdade.com.br, já tem um banner lá de patrocínio. Quem for patrocinador, quiser ser um patrocinador, um lojista, um importador de artigos de pesca, já tem um espaço lá. Nós já temos alguns parceiros e quem quiser está aberto para poder fazer o seu patrocínio, tá ok? No programa de hoje, então, aqui nós vamos começar aqui abrindo. Como sempre, né? A gente abre aqui na frente para ver como que ela vem. A carretilha. Veio uma capinha só para colocar ali na carretilha. A vista explodida. E o manual. Conforme todas as outras que a gente já viu, praticamente a mesma coisa. Eu optei por estar testando o modelo 151 HPT, que é manivela esquerda, tá? A vez passada eu pesquei com uma carretilha direita, agora eu optei por usar uma carretilha esquerda. O modelo Smoke da Quantum, ela tem nos modelos 100 e 150. A diferença do modelo 100 para o 150 é a capacidade de linha. Tá, o modelo 100 ele é mais compacto um pouco, por isso também é mais leve. E aqui, na regulagem de freio do carretel, o modelo 100 tem apenas 4 ajustes, enquanto esse tem 10 ajustes. Então essa carretilha, comparado com o modelo 100 do mesmo modelo Smoke, né, ela é um pouco mais pesada, um pouco maior, com maior capacidade de linha. Aliás, essa é uma carretilha que tem uma boa capacidade de linha. Para quem vai fazer uma pescaria aí e precisa utilizar uma linha mais grossa, essa é uma carretilha que a gente vai falar sobre isso depois, que vai servir muito bem, tá? Então, a diferença é essa. A regulagem aqui, nessa, são 10 pontos. Eu achei, por isso, que essa, por ser uma carretilha mais versátil, eu preferi usar esse modelo agora. Então, voltando nela aqui, esse modelo saiu em 2011. A Quantum lançou no mercado no final de 2011. Foi uma carretilha, uma das primeiras carretilhas na cor preto fosco, por isso que ela chama Smoke, por causa da cor também, e com pegadores em EVA. Foi uma das pioneiras com essa coloração e com esses pegadores em EVA. Essa a manivela também vazada nos modelos da Quantum foi uma das primeiras também a ser lançada dessa forma. Depois dessa carretilha, outras marcas copiaram a cor. Hoje no mercado tem várias carretilhas da cor preta, né, preto fosco. E essa é uma curiosidade desse modelo de carretilha. Ela já está muito tempo no mercado. Muitos clientes meus já usaram e já me falaram a respeito dela. Eu achei interessante trazer aqui para testar, porque é uma carretilha muito consagrada e muito utilizada. Tá? É uma carretilha que tem 9 rolamentos, tem recolhimento 7.3 para 1. É uma carretilha bem rápida e grande também. Por ser grande, ela consegue trazer bastante linha. Ela tem freio centrífugo de 10 posições aqui. Eu vou abrir também aqui para vocês verem, porque ela tem um sistema de destrave para você poder tirar o carretel. Algumas carretilhas vêm com esse sistema, ajuda muito numa cabeleira que está difícil de tirar, você arranca o carretel, fica mais fácil, tá? Então eu vou abrir aqui. Olha só, eu tirei aqui a tampinha para vocês verem como que funciona. É o mesmo sistema da carretilha Quantum Exo. Esses pininhos que sobem conforme roda aqui
o carretel. Então, como que funciona? Conforme a gente vai aumentando aqui a capacidade, esse disco aqui, ele vai vindo para frente e vai encostando nos pininhos que estão mais no fundo. Quanto mais profundo esse disco for lá, mais pinos vão estar pressionando e mais freio vai dar no carretel. É assim que funciona esse sistema dessa carretilha, tá? Vou deixar aqui. Apesar de ser uma carretilha grande, ela é uma carretilha leve, tá? Ela pesa 190 gramas. Eu tô falando leve porque a capacidade de linha dela é muito grande. Ela cabe 150 metros de linha 0,30. Ou seja, é a carretilha mais leve do mercado com essa capacidade de linha. A maioria de carretilhas desse porte são mais pesadas. Como aquela carretilha que a gente viu no início, no programa 2, que é a Scorpion, né? A Shimano Scorpion, que é uma carretilha grande também, ela já é mais pesada que essa. Tá? Ela tem 15 libras de freio. Esse modelo, que é o HPT que eu escolhi, que tem recolhimento 7.3, ele tem um drag de 15 libras. A Quantum fez mais dois modelos, um com recolhimento 6.6 e outro com recolhimento 5.3. Tá? O 5.3 tem 19 libras de freio, o 6.6 tem 17 libras de freio e esse modelo tem 15 libras de freio. É o que tem menos força de drag, por ela ser mais rápido. Aquilo que eu expliquei para vocês no programa passado, de quanto maior a velocidade de recolhimento, menos força de tração a carretilha tem. Então, o fabricante coloca mais freio, geralmente, né? Pelo menos a Quantum faz dessa forma. Quanto menor a velocidade de recolhimento, mais drag, mais força de freio eles colocam nela. E nessa não foi diferente. E é isso. Aqui são 9 rolamentos, tá? Todas as especificações técnicas vocês vão estar vendo na tela. E a gente vai agora lá para a represa pescar. Depois a gente volta para fazer as outras considerações, tá ok? Então vamos lá, depois a gente volta. Olá pessoal, nós já chegamos aqui na represa de Furnas. Como de sempre, vamos dar alguns arremessos aqui para ver se a gente pega algum tucunaré. Hoje nós vamos usar aqui a carretilha Quantum Smoke, tá? Eu optei pela manivela esquerda aqui, o modelo 151, com recolhimento rápido. E o dia hoje está bem calmo, tranquilo. O vento está mais ou menos, mas acho que vai dar para usar algumas iscas aqui de superfície. Eu separei isca de hélice, um popperzinho, e se o peixe tiver um pouco manhoso para pegar, a gente vai tentar usar os jigs, tá? Então vai ser mais ou menos essas iscas aqui. Se acontecer de não ter peixe querendo elas, a gente troca no meio do programa, tá ok? Então agora nós vamos começar, vamos dar uns pinchos aqui. Eu vou fazer aquela primeira regulagem básica que eu já expliquei nos outros programas, tá? A gente coloca no meio, tá? Aqui tá no livre, começa do livre. A gente coloca no meio, tá? Como de sempre, aqui conforme o peso da isca que eu já expliquei. Você solta, deixa ela descer devagarinho. Como o vento hoje está mais ou menos, eu vou deixar ela mais livre para poder dar uns arremessos mais longos, tá ok? Então a gente vai lá testar, tá ok? Vamos lá!
Bom, pessoal, como vocês viram, a pescaria não foi muito boa, estava ventando muito, mas mesmo assim ainda consegui pegar um tucunaré com uma hélice lá pequena, um tucunaré até de bom tamanho. O principal de tudo que foi o teste da nossa carretilha, a Quantum Smoke, e algumas considerações a respeito dela. Eu gostei muito dessa carretilha. A pegada dela, ela é grande, mas ela é uma carretilha que ajeita bem. Eu tenho mão pequena, então é assim, ela não tem a mesma pegada que as outras carretilhas que eu utilizei, por ela ser grande. Mas para quem tiver uma mão grande, ela vai estar encaixando direitinho, tá? Ela arremessa muito bem, nós utilizamos iscas leves, como sempre. Eu comecei arremessando isca de 5 gramas, ela tem bom arremesso com iscas de 5 gramas. A regulagem do carretel, que é ponto a ponto, é muito boa e precisa. Cada ponto que a gente vira aqui, a gente sente diferença naquela regulagem da isca que eu sempre faço. É muito recurso esses 10 pontos e muito mais fácil da gente estar regulando, né? Por ser externo, não precisa abrir tampa, não precisa nada, é muito fácil, é só regular aqui. Agora, o que mais me chamou a atenção nessa carretilha, do ponto positivo, é que com iscas pesadas, ela é muito boa, ela arremessa muito bem isca pesada. Então vai ser uma carretilha para o pessoal que usa para pesca e pague, que utiliza aqueles torpedos para arremessar em longa distância, vai ser excelente. Ela é muito boa para isso. E também por causa da capacidade de linha dela. Ela cabe 150 metros de linha 0,30 milímetros, que já é uma bitola aí de 40 libras para uma multifilamento, já dá de sobra para você estar arremessando um torpedo no pesca e pague, tá? E para o pessoal que faz pescaria no Amazonas também, que vai pescar no Areaçu, que utiliza uma linha um pouco mais grossa e utiliza aquelas iscas pesadas de 40 gramas, de hélice grande, ela se porta muito bem também. Então é uma carretilha que para esse tipo de pesca vai ser excelente. Para o estilo de pesca que eu estava usando hoje, que foi arremessar iscas leves, ela também foi bem. Mas tem outras carretilhas melhores que eu já testei aqui, que são específicas para isso. Por outro lado, para quem quer uma carretilha versátil, que vai poder usar num pesca e pague, que vai poder depois ir para Três Marias pescar tucunaré pequeno, ou em outros lugares, essa aqui é aquela carretilha que você tem na tralha, que você pode usar para tudo. Então, esse foi o principal ponto que eu achei dessa carretilha, o arremesso dela de iscas mais pesadas. Uma outra coisa, ela é muito bonita, o acabamento dela é bem melhor do que a Exo que a gente testou no programa passado. Eu não vejo aqui defeito de pintura algum. Foi assim, é uma carretilha muito bonita e muito boa. Esse é um ponto positivo também. O ponto negativo dela, para mim, ela é um pouco... O encaixe não é tão bom quanto o das outras que eu já testei aqui. Porém, aquilo que eu falei, quem tem a mão grande, a minha mão é pequena, quem tem mão grande não vai ter esse problema. E muita gente reclama desses pegadores em EVA da Smoke, que elas começam a esfarelar. Tá? A gente não pode avaliar isso, mas eu, como eu trabalhei com importação há algum tempo, eu tive alguns problemas de retorno de carretilha desse tipo, tá? Com o pegador aqui esfarelando. O meu irmão já tem uma carretilha dessa e utiliza desde 2011, quando começou a ser fabricada, e ela tá assim, tem muito pouco desgaste. Então eu acho que isso também não é uma coisa que vai atrapalhar ou vai desmerecer a carretilha. Eu achei ela excelente, como eu já falei. Vale a pena ter na tralha. É aquela carretilha tipo coringa que você tem, você pode usar para tudo, até para utilizar para uma pesca de espera com chumbada, para um arremesso. Ela é realmente uma carretilha forte, que eu senti uma confiança muito grande. Então, pessoal, é isso, vale a pena. Ela está na faixa de preço agora que nós estamos de carretilhas médias, não é uma carretilha das mais top, das mais caras. Ela vai estar se equivalendo
na série da Shimano, de uma Shimano Curado, da Shimano Scorpion, que a gente testou também, e também de outras carretilhas da Daiwa, como a Zillion e demais séries aí, que não são as top, mas também não são as mais simples. É uma carretilha de custo intermediário, de R$800 para baixo, tá ok? No próximo programa, nós vamos aqui, a pedido de um amigo nosso, testar essa carretilha. É a Daiwa modelo T3 1016, do mesmo tamanho da Quantum Smoke, que a gente vai estar falando no próximo programa. Tá ok? Então não percam e até lá!